que foi, Carla? Estão trazendo o corpo, doutor. Quero que o tragam para cá. Está bem. E o inspetor Knopf está esperando para falar com o senhor. Obrigado. Então? A moça é filha de Janusz Kass, proprietário do Sarracen. Este caso talvez não seja igual aos outros. O senhor espera que não seja? Naturalmente. 7 crimes insolúveis em 5 anos não são nada bons para o meu prestígio aqui em Vandorf.